they see it. Black venom, then my silhouette. Just watch the fear reappear in their eyes when I hit the set. Oh no, Tupac with Team Tyson, seldom was seldom seen. Iron Mike cut his head like a guillotine. Time for some action, you making me hot like Tony Braxton, bust a switch and like Dennis Rodman, we still mashing. I put my hand up to God like it's hard, filled with stress, throwing blows in the square circle to see who's best. Mike don't hurt him, what they scream, wait, what they mean? Tyson put in work, his head touch the whole Coliseum. Better act up when I see him. We live in the front row, hype up the crowd if you don't like it. Fala rapaziada da Integral TV, tudo bom com vocês? Tempo que não apareço no canal. Acho que vocês já perceberam aí que tô de volta na preparação. Meu shape já mudou demais. Hoje eu vou encontrar o tiozão, espero impressioná-lo, que ele faz tempo que não me vê também. Assim como eu espero ter impressionado vocês um pouco com o shape. Agora vou falar um pouco pra vocês sobre o cardio. Eu tô fazendo esse cardio porque muitas vezes a minha perna ela fica saturada de fazer esteira, bike, escada. E acredito que de você, atleta, a sua perna também fique. Eu fiz bastante luta, fiz mais ou menos 5 anos de Muay Thai, já pratiquei boxe, jiu-jitsu e tal. Quando eu fazia luta eu pesava mais ou menos 70 quilos. Então era muito mais fácil do que hoje 120. Se você tem em média 70, 80 quilos e luta, eu não sou lutador. Estou fazendo isso como forma de cardio. E os 120 quilos dificulta tudo, porque eu não estou com 120 quilos só na hora de lutar. Imagina que você tenha 80 quilos e carregue um saco de 40 nas suas costas 24 horas por dia. Na hora que você vai dormir, você coloca ele em cima de você. Então acaba dificultando tudo. A mobilidade, elasticidade, os tendões. Eu preciso me preocupar com isso na hora das pancadas. Por conta dos treinos, eles ficam desgastados. Às vezes os músculos estão desgastados também. Então é muito mais fácil de eu ter uma lesão e tal. Eu bato num saco mais mole. Eu bato de uma maneira que não afeta muito meus tendões, minha musculatura. Por conta que eu sei bater um pouco. Não tô falando que eu sou lutador, como eu já disse. Não faço isso para querer treinar a luta. Eu faço isso como forma de cardio, para intercalar quando minhas pernas estão muito doloridas. E tem sido muito eficiente. Estou sentado aqui, ó. Se eu estivesse na praia, tá tranquilo, não preciso nem levantar. Nada de dobrinha na barriga. Brincadeiras à parte, eu acho muito interessante você poder praticar diferentes tipos de esporte. Isso é uma coisa que eu gosto. Na minha vida, eu já fiz natação, fui federado pelo Corinthians. Na época que eu lutava Muay Thai, eu lutava na minha academia. E, vai, por exemplo, 3 dias por semana era luta na minha academia. Eu era tão apegado ao professor e queria aprender luta, que ele ia dar aula em outras academias e me levava. Então acabava que eu praticava luta todos os dias. E como eu falei, com 70 quilos era muito mais fácil. E eu, desde que eu entrei no fisiculturismo, eu sinto falta de praticar atividade com força de explosão tal. Antes eu jogava na escola, eu jogava todo tipo de esporte, futebol, handball, basquete, vôlei, queimada se tivesse, eu jogava também. E eu tô falando isso no terceiro colegial. Então eu sinto muita falta. E pra mim dificultou muito criar esse hábito por conta do meu peso. Mas eu pensei, porra, eu sinto falta, eu sei que isso vai melhorar minha saúde, eu fico disposto o dia todo, minha dieta ela já tá mais apertada, eu me sinto mais condicionado pra treinar. Por exemplo, antes, num exercício que eu conseguiria fazer com tal peso, 5 repetições, eu consigo manter o mesmo peso e estender para 12 repetições. Então, meus treinos na musculação se intensificaram demais. E é isso. Eu quero incentivar vocês a praticar todos os tipos de esporte, porque esporte é saúde. Tá? Praticar esporte, praticar atividade física, ela vai estender o seu período de vida. Vamos supor que uma pessoa sedentária com alguma doença vá no médico e seja determinado para ela. E se ela continuar sedentária, ela vai ter mais 1 ano de vida. Se ela começar a praticar alguma atividade física, ela pode chegar a ter mais 3 anos de vida. Isso naquela fase meio que terminal. Imagina a sua vida toda você praticando diferentes atividades físicas que faz bem para você, que você gosta. Então o esporte é saúde. O esporte, ele tira a molecada do caminho errado. O esporte é tudo de bom. Não estou falando só do fisiculturismo. Estou falando, pratique esportes que a sua vida vai ser melhor. Sua energia vai ser outra para praticar tudo, você vai ficar disposto
tanto para trabalhar, quanto para brincar com sua família, quanto para se dedicar a algo que você precisa, vai melhorar em tudo. E na minha, que é sucesso. Juventude. Bom, embora que eu tô atrasado, né? Lembrando que eu fiz isso em jejum, tá? Cataboliza um pouco, mas eu gosto. Bom, já vim correndo pra cá, o senhor chamou no celular e falou: ô, vem logo que eu tô atrasado, tem reunião. Correndo com as comidas aqui, já mandei uma marmita de arroz com frango, 200-200. Como a gente vai treinar agora, complementei aqui, coloquei um scoop de ciclo 6, 400 ml de clara de ovo, meio abacate, uma banana e uma pera. Só pra dar aquele pump, fazer o tiozão passar mal. Fora a reforma da obra, fora a correria de tudo, minha casa ainda tá em obra, começou. Eu não consigo parar, eu tenho sede de mudança. Tem cara de capeta ainda, ó. É o Chico Doce esse daí, fala isso. Meu nome é Chico, me chamo Chico Doce. Levar uma com meu amigo Rogério, vai ter que trocar ideia comigo. Fala aí. Certo? Não, é parecido. Sumiu, mano. Fala aí. Conta pros caras aí. Salve, salve, galera. Aí, ó, o Rogério aí. Beleza, aí. beleza? Apareceu o louco aí, o nóis. Apareceu o louco aqui, filhão. Teve que trocar ideia com meu amigo Chico. O cara quebrou o banco do Rogério ali na doideira, fala aí. O cara quebrou meu banco aqui, apresentou levou o Chico Doce pra ele. Chiquinho no danado. Não? É isso. E aí? Suave. Tá brabo, hein? Tá bom. Ontem era 2 horas da tarde e fui embora. Assim que você passou, demorei um pouco, fui embora, começou a chover. Ah é, ontem choveu pra caralho lá na Moca lá. Aí eu peguei, cheguei em casa, fui ó. Esquentar o... Eu não acho que dormi à tarde, nem dormi, fui tomar uma. Por vocês quê? Tomando Coca-Cola, mano. Ah, Maurício. Tomando... é zero. Os caras tomam Coca-Cola. O refrigerante que mais mata é o que mais vende. Ele faz mal. Daí. Ele não tá aí ainda? Filha da mãe. Daqui a pouco tá esse peso, 130. Se continuar desse jeito, tá desse jeito. Você reclamando lá na recepção que eu não tinha chefe, eu já estava no banheiro, eu já estava trocado, eu já estava pronto. É precavido, né? É experiência. Da agora da é projeto natural também? Chega desse negócio de natural, essas ideias de louco. Deu aquelas lutinhas lá? Dei. Aquelas, aquele chutinho? Foi. Ah, mano. Hoje, ó, tá vendo lá em cima, lá, gente, ó, filma lá, Maurício. Tá vendo lá, ó? Lá hoje não vale adiantar o vídeo, não adianta o vídeo. Hoje eu e você um round lá em cima. Imagina lá na costa de caibro. Deixa aí, vocês vão ver. Vamos rolar lá em cima hoje com esse cala a boca. Hoje treino de quê? Ombro. Ombro? Fazer um treininho de ombro. Três cabeças, anterior, lateral e posterior ou só anterior e lateral? Não. Completo? É. Vamos pra cima. Pessoal, hoje treino de ombro com o Royce Cavalo, mas no final do vídeo. Você está devendo uma apresentação de shape decente. Agora vai. Vamos dar uma olhada no shape? Vamos fazer um check no shape? Durante o vídeo, para você não adiantar, vamos revelar qual é a sua próxima competição? Vamos. Vocês vão saber qual é a próxima competição do menino cavalo, gigantesco, monstruoso, lutador de Kung Fu, Pique Kung Fu Panda. Kung Fu Panda. See Você sabia que metade das pessoas que assistem os vídeos da Integral TV não são inscritos no canal? Não sabia não. Pessoal, se inscreve no canal. Sabe por quê? Além de você fortalecer aí com a gente no canal, você vai receber as notificações quando um vídeo sair. Você recebe aquela mensagenzinha, ó. Tem vídeo da Integral TV novo aí. Aperte esse botãozinho aí de inscreva-se. Enquanto eu faço a minha primeira aí, como é que tá a sua dieta? A galera quer entender o que, que o Royce tá comendo. Acordo, faço cardio de jejum. Acabou o cardio.
mando uma refeição sólida. 200, 200. As minhas refeições, elas se consistem em 5 sólidas, dessa de 200 e 200. Antes do treino, geralmente logo depois da primeira refeição, eu coloco um shake de 500ml de clara de ovo, com algumas frutas e uma dose do Sinister, que são 4 scoops. Pós-treino, eu adiciono o Sinister de novo, junto com o whey, mais creatina. Aí delongo as refeições sólidas e antes de dormir, eu tô fazendo uma refeição de 500ml de clara de ovo, ou com abacate, ou com gema, que aí consiste ou num shake com abacate, ou num omeletão, 4 gemas e 500ml de clara. Proteína e gordura. Quando você fala 200 e 200, é 200 de arroz e 200 de carne, ou 200 de mandioca, 200 de frango? 200 de arroz e 200 de frango, ou tilápia. Você tá maneirando na carne vermelha? Não tô usando. Não? Não. A meta é virar vegano depois? Muita é ganhar esse campeonato aí. Entendi. Tô focado. Nada vai me atrapalhar. Reforma. Tiozão, querer se pegar minha careca. Eu não gostava, eu vou ficar louco, caralho. Olha isso. A juventude, ó. Toda vez ele me provoca com isso. Sabe o que eu quero ver? Sabe o que eu quero ver? Quero ver a juventude aqui, ó. Ó, tá duro, velho. De novo. Nossa, ai, meu irmão. Tá a mão, velho. Tá parecendo o Thales. Primeiro exercício aqui, pessoal. Militar aqui no Smith. Horse. Ombro era um dos piores exercícios pra você fazer com relação à lesão, né? Sim. Agora tá mais tranquilo, como eu vou no Alan toda semana, ele mantém mascarada as minhas dores. Claro, como eu tô, expliquei já pro pessoal, quando eu tô com a perna muito desgastada, eu uso a porrada no saco como forma de cardio. O que acaba desgastando um pouco na articulação do ombro, mas da mesma maneira que deixa a perna cansada de tanto fazer esteira, o ombro fica cansado de tanta porrada, mas não afeta no treino. É uma dor de treino, não é uma dor de lesão. Esse cardio que você faz no saco, cara, é muito gasto calórico. Muito. Né? É que nem eu comentei com a galera, cataboliza um pouco, cataboliza, mas me faz tão bem psicologicamente, meu dia flui e eu sentia muita falta de praticar atividade física de explosão, de poder pá, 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 sair correndo. Se eu sair correndo, vai zoar meu joelho e tal. Eu prefiro mais, eu quero voltar a nadar também. Eu como lá na água, lá na hora que encerrar o expediente, pego. Aí dá pra fazer a explosão sem ter impacto na articulação. Dá pra ver que você tá catabolizando bastante. Eu queria catabolizar desse jeito também. Não, mas é aí que entra o Sinister, né? Nós estamos fazendo um desenvolvimento com barra, com Smith. O Smith, pra quem quer fazer, ele tem uma vantagem em relação ao exercício livre. No exercício livre, você precisa estabilizar a barra. Aqui não, aqui a gente só joga para cima, mantendo a contração sobre o ombro. Então, os braços um pouco mais fechados, não tão abertos. E aí, você empurra com o ombro, evita um pouco o uso do tríceps. Apesar do tríceps ser aqui um músculo auxiliar sinergista nesse movimento. Você consegue concentrar toda a força aqui só no ombro, não ficar estabilizando, né? É, e pra gente, eu, por exemplo, que tenho uma... Posso repetir o que eu sempre repito? Eu tenho uma lesão na cabeça longa do bíceps há 2 anos, porque eu fiz um treino com o Horse e me machuquei. A culpa é da Naldo. A culpa é da Naldo. E você também, entendeu? Pela sua... Esse exercício aqui pra gente é uma ótima opção, né? Bora! Yes. Yes. Dim the lights down right now.
second, every minute. Man, I swear that she can get it. Say if you a bad bitch, put your hands up high. Hands up high. Hands up high. Tell them dim the lights down right now. Put me in the mood. Se você quer valorizar seu ombro, fazendo com que ele corte entre ombro, bíceps e tríceps, prioriza os exercícios laterais para ombro. Essa variação em drop set, o que, que seria drop set, pessoal? Sem intervalo de descanso, a gente vai realizando movimentos e reduzindo a carga. Eu fiz aproximadamente umas 10 repetições com 18, me senti fatigado. Reduzi para 16, fiz mais umas 7, reduzi para 12, fiz mais 7, sem intervalo de descanso. Você aumenta muito o lactato no exercício e você chega à fadiga de uma forma muito interessante. Black venom in my silhouette. Just watch the fear reappear in their eyes when I hit the set. Oh no, Tupac with team types of seldom, but seldom seen. Iron Mike cut his hair like a guillotine. Time for some action, you making me hot like Tony Braxton. Buster switching like Dennis Rodman. We see you. Tá pegando pelas costas aí, cara. Sabe aqueles moleque na escola que fica todo dando porrada em você? Assim, ó. Tô aquecendo, velho. Você tá, não tá abusado. Acreditando lá em cima. Eu vou mostrar pra você as minhas técnicas no UFC. Não tem os caras que eu coloco lá no Instagram UFC Fighter sem ser UFC Fighter? Entendedores entenderão. Pois é, entendeu? Mas só não coloquei no meu Instagram aqui. Sem luva, sem protetor, sem nada? Ficou Kimbo Slice mesmo. Yeah! Street. Que é isso? Kimbo Slice? Não, não sei. Lutador de cadeia. Ah, entendi. Eu sou da época do Street Fighter. Hadouken! Não, o Kimbo Slice é um cara, ele chegou até a lutar no UFC, acho. É mesmo? Tipo, ele coisa, lutou, né? Ele acho que aprendeu a lutar na cadeia, tá? O negão assim, ó. Com a guarda fechada, um barbudo. Maurício, você vai ter que mostrar um trechinho dele aí pra eu saber e pra galera identificar. Nós lutando no quintal. Você ficou com medo, né? Tá vendo? É a juventude, né? Ó. Tá, a rapidez tá parecendo o Sonic. Começar a dar dica pra galera, qual vai ser a competição do Ross? Por que você escolheu essa competição? Uns dias atrás fiz uma postagem perguntando a opinião da galera se eles gostariam de me ver competindo na gringa ou aqui no Brasil, mas eu já sabia em qual eu iria e em breve postaria o porquê que eu escolhi essa competição. Essa competição, o primeiro ponto de eu ter escolhido ela é que ela é uma competição nacional, é aqui em São Paulo, onde eu vou poder, além de ter toda a minha família presente no campeonato, assim como eu tinha quando eu comecei, que os campeonatos todos eram aqui em São Paulo, eu vou poder ter a mesma sensação que eu tive no campeonato do Rafa, onde mais, quantas, tinham umas 1000 pessoas na casa. Pelo menos 1.500. Eles foram lá e eu senti que eles ficaram lá, muitos foram por minha causa, para me assistir, eu senti isso na hora que eu pisei no palco, aquele lugar, vibração da galera. Tremeu a energia da galera e eu fui descer do campeonato, o último a sair do palco, já eram mais de 10 horas, a galera tinha chegado lá, já eram mais de 10 horas da noite, a galera tinha chegado às 10 horas da manhã, todos ficaram lá com uma fila imensa para depois que eu desci do palco, para tirar a foto com cada um deles, dar um abraço e sentir aquela admiração que eles estavam por mim e a gratidão que eu estava sentindo por eles terem ficado lá até o final. Eu queria muito tirar foto com cada um que ficou lá até o final.
porque eu nunca tinha sentido nada parecido. Eu acho que é a mesma sensação daquela galera. Tem uma música do Charlie Brown que ele fala que o sonho dele era subir no palco, ouvir a garota chamando o nome dele, a galera gritando o nome dele, todo mundo vibrando com o que ele estava falando. Não era o que eu estava falando ali, mas era o que eu estava fazendo. Minha mulher ali, toda aquela plateia vibrando comigo. Eu quero ter essa sensação de novo. O segundo é que eu quero poder prestigiar os meus seguidores com a oportunidade de estar lá me vendo, de fazer uma apresentação pensando que todo mundo vai estar me vendo e de ter toda a galera do time, todos os amigos atletas presente, porque é uma coisa na gringa, vai eu, minha mulher, Maurício, tiozão quando tá um pouco menos atarefado no trampo dele, como foi lá na Colômbia. Mas é isso, na Colômbia teve um barulhinho ou outro só na hora da apresentação, porque eu fiz uma boa apresentação, uma apresentação chamativa, mas não era demais, vibraram porque foi uma boa apresentação, não porque eles estavam torcendo por mim. E é completamente diferente, eu quero sentir isso de novo e quero dar a oportunidade de quem não sentiu isso lá em Curitiba no ano passado no Brandão e nesse campeonato, e a gente fazer tudo tremer lá no palco. Vai segurando, gente. Só que eu acho que lá vai ter mais do que 1.500 pessoas, hein? Tomara. Eu acho que lá vai ter umas 5 mil pessoas, hein? Mas depois desse campeonato, você vai participar de alguma competição de crossfit? Não. Só pergunta. Como diz minha mãe, perguntar não ofende. Não, mas já viu competição de crossfit? A gente cara assim, são, mas é hardcore, velho. Os caras são A gente brinca. Fora da realidade humana. Pra falar a verdade, eu não faço tipo de brincadeira. A gente zoa, a gente não. Eu nem zoo. Nem você eu também não zoo. Você já viu zoando crossfiteiro? Não, você acabou de zoar. Nem eu. Acabou de zoar. Vamos zoar. Eu perguntei se você ia participar da competição de crossfit. Eu não falei nada. Mas assim, os zoáveis são a galera que tá começando. Assim como a galera que tá começando na musculação, muita gente zoa. No crossfit fica engraçado, né? Sem coordenação nenhuma, sem condicionamento nenhum, pega peso, só. Não, e não é só isso. Tudo torto. Eu tenho uma concepção. O treinamento pro crossfit de verdade, que é muito parecido com o LPO, e os campeonatos de crossfit, é muito fera. Os caras têm um preparo físico surreal. O que é esquisito é que alguns boxes de crossfit coloca alguns exercícios ali meio funcionais, alguma coisa que é estranho, tipo, polichinelo com dancinha, todo mundo pega na mão, vamos dançar quadrilha, um pegando nas costas do outro e fazendo trenzinho, aí vira meme, né? É isso que vira meme. É isso que vira meme, porque o LPO em si, que é a base do crossfit, é muito fera, velho. Os caras agacham pesado, vai pegar o Chiquinho pra agachar. Chiquinho com 78 kg agacha com 80 de cada lado, meu irmão. Vou mostrar essa sua careca aí, só um tapa. Não, tem que ver quando eu passo gilete, né? Eu até deixo te dar um tapa, velho. Fica engraçado. Hooking while I'm walking, but damn they got me trapped. I'm kinda schizophrenic. I'm in this shit. Renato, você liga aqui, ó. Como diria aquela velhinha do filme? Not bad, not bad. Ué, mas não entendi, Rossi. Você lembra dessa cena? Não, e a quantidade de fibra? Ué, o que os faladores vão falar? Cadê? E aí, Rossi, aqui nessa luz aqui, ó, pra gente mostrar pra galera. Isso aqui, ó. Boa. Faz umas poses aí, vai. Faz um duplo bíceps de frente aí. Muito diferente. Tava.
bem melhor. Chamando na fibra aqui, ó. Travou, soltou o vórtice. Ó. Ele é muito melhor. Lembrando, né, que o campeonato que o Horse escolheu ainda não é agora. Tem um tempinho aí, tem algumas semanas. Então não é o momento de ficar extremamente seco. É o momento de preservar a massa muscular. A peluda, depois eu tiro. A perna tá fera. Perna. Bom, outro ponto de eu ter escolhido esse campeonato também é porque, ao meu ver, é o campeonato talvez de maior ou segunda maior importância, mas que eu vejo como o nível mais alto nacional atualmente, pelos anos passados aí, o nível. E o que eu espero desse ano aí, vendo os boatos aí de quem vai competir já nesse campeonato e tal, prevejo um nível alto e é nesse que eu quero participar. Pessoal, tá dadas aí as dicas do campeonato que o Horse irá participar. É um campeonato aqui em São Paulo, ou seja, nacional. É um campeonato muito pesado. É um campeonato de reconhecimento internacional. E é um campeonato que talvez você tenha a oportunidade de ir lá assistir, privilegiar e abraçar aí a participação do Horse. Mas eu gostaria que vocês participassem, né, Horse? Qual vocês acham aí que é esse campeonato? Deixa no comentário, vamos ver se vocês acertam. Quem acertar, tanto eu quanto o perfil da Integral Médica vai estar curtindo o comentário. Se o comentário for bom aí, as energias forem positivas, a gente vai responder também. Vocês podem ter certeza que a gente fica de olho nos comentários. Pessoal, o Horse é um atleta espetacular. Muitos de vocês abraçam eles como me abraçam, abraçam a gente com muito carinho, mas temos que reconhecer, é um atleta que tem 24 anos de idade apenas, 24 anos, e vai participar de um evento muito importante, evento que já vieram atletas de outros países participar. Sim. Não podemos esquecer disso. Mas sabe também não podemos esquecer? Podemos esquecer que agora você vai sofrer, entendeu? O que eu falei pra vocês? Você jura que você quer fazer isso daí mesmo? Só um pedacinho da vinheta de manhã aí, só um treininho. Eu não vi, os olhos não veem, o coração não sente, rapaz. Vou soltar aqui a bola um gato. Prepara que eu vou te pegar desprevenido. Ô, Fulvio, vem cá. Preciso de um intermediador aqui, meu amigo. Fulvião, seguinte. Intermedia aqui a luta, não pode ter roubo, é vale tudo. Não vale mordida, hein? Não vale tudo. Você não pode me morder, mordida na orelha, não vem achar que você é o Mike Tyson, não. Vão, na hora do 3 o lance é o seguinte, entendeu? Ele de um lado, eu do outro. Já botar uns colchonetes ali. Você vai lá no 3 e vou pegar. Só aqui. Vai, foi aí. Só que você botar. Ladies and gentlemen! Mauricião, por favor. Saudoso que eu sou, Rock Balboa. Tem musiquinha do Rock Balboa. Concentrado aqui. Você tá pronto? Já nasci pronto. Falei, vai. Ah! Ah!